E amanhã começa o 14º Festival Mercosul de Vôlei da Sociedade Ginástica. Diversas equipes do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e até do Uruguai vão participar da competição, que se estende até o dia 1º de maio. E quem vai falar comigo aqui ao vivo nos estúdios da TV Fevale é a coordenadora de vôlei da Sociedade Ginástica no Hamburgo, Marcela Clay Sigmund. Boa noite, boa é um noite. Prazer te receber aqui. Obrigada. Fala para nós como é que vai ser esse evento, esse festival de vôlei aqui na cidade, já que Novo Hamburgo tem a fama e é tradicional o esporte aqui no município. Isso, nós temos esse evento há 14 anos, então, né? E vem equipes do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Uruguai. São em torno de 500 atletas que participam, né? Então, começa amanhã à tarde os jogos e se estende até domingo. E a expectativa para o evento é bastante grande. A cidade, como é que está sendo a divulgação disso para que as pessoas acompanhem esse esporte aqui no município? Isso, nós temos através do site da Sociedade Ginástica, né? E do jornal NH e agora a TV Fevale fazendo essa divulgação conosco. É importante, né? Isso. E qual é que é a diferença do ano passado para esse ano? Como é que está? Isso, esse ano a gente ampliou uma categoria infanto, que não tinha o ano passado. Né? Então, tem 16 equipes a mais este ano. Né? Então, e qual é que é a dificuldade de lidar com um evento dessa tamanha magnitude? É assim, ó, a gente tem alguns empecilhos, né? Alojar os atletas aqui no clube, ficam todos alojados no clube, né? Então, a gente não tem, acaba tendo dificuldade com colchão, E a alimentação, como é que é dessa gurizada? Não, a gente tem uma alimentação bem legal. Uhum. O Írio trabalha conosco, né? A gente faz um pacote para eles, então tem a alimentação balanceada, a gente cuida bastante disso. E essas equipes que vêm de fora, principalmente do Uruguai, como é que é essa relação de trazer times de fora do país? Como é que é feito isso? Ah, a gente gosta de trazer eles pela forma como eles recebem, né, esse evento. Uhum. É uma novidade. Né, para os nossos atletas também, são pessoas que trazem uma cultura diferente e aprendem uma cultura diferente. Uhum. Né? Então, vocês já têm um conhecimento, assim, como é que eles jogam? É um pouco diferente do brasileiro? Como é que é? É bem diferente. Uhum. Eles jogam mais rápido, um jogo de defesa, né? Uhum. As meninas são mais baixas, é um time feminino, então elas são muito rápidas, então defendem muito. E quais são as categorias que vão ter nessa disputa aí? Infantil e infanto. Infantil e infanto. Isso, é 14, 15 anos e 16, 17 infanto. Uhum. Do Uruguai, eles vêm trazendo tudo isso, a cultura. E as pessoas que vão vir aqui de outros municípios e de outros estados, eles vão fazer um tour na cidade? Como é que vai ser feita essa parte? Sim, eles fazem. Né? Uhum. A gente apresenta ali o shopping, sempre tem assim, os pontos turísticos que a gente acaba apresentando. Né? Uhum. E muitos que vêm de Santa Catarina procuram também conhecer as cidades mais próximas, ali Gramado, Canela, eles gostam de conhecer. Uhum. Né? Eu ia te perguntar se eles vêm para gastar também um pouco. É, um pouco, eles sempre aproveitam. No fim, também são turistas, né? A gente vai para lá. É. Uhum. Outra pergunta que eu ia te fazer, a respeito do destaque, assim, tem algum time que vai ser favorito, está sendo cogitado como tal, como é que é? Não, está muito parelho, muito parelho. No feminino nós temos 3 a 4 equipes que vêm forte, né? Uhum. Vêm bem, e no masculino também. Uhum. Tem equipes que já estão destacando, né? Mas não existe uma. Uhum. Tá bem próximo, o nível está bem parelho. E como é que as outras escolas, né, de outras cidades, eles veem, como é que eles veem essa competição aqui no município? É importante para eles? Como é que é a organização para eles? Eles saem falando bem? Como é que é feito? Sim, a gente faz. Esse é o segundo maior evento que tem, digamos, no sul do Brasil. Primeiro em Curitiba, né? E nós somos a segunda maior evento, né? Em número de atletas e de proporções, no caso, né? Então, eles saem sempre felizes, querendo voltar. Então, tanto é que esse ano a gente acrescentou a categoria infanto. Porque os infantis que jogaram no passado, sabe? O ano que vem acabou. Uhum. O que a gente faz? Então, a gente colocou essa categoria mais velhos, né? E o evento é aberto ao público em geral? Sim, qualquer pessoa que tiver interessado pode ir lá assistir os jogos. Começa às 8 da manhã e vai até às 8, 9 horas da noite. E tu tens um telefone de contato, um site, alguma coisa, para se alguém quiser saber mais informações? Tem o telefone da Sociedade Ginástica. Pode ser. É 3584-3400, se não me engano. Tá, ok. Pode ter um erro. Te agradeço a tua presença aqui no estúdio da TV Fevale. Foi um prazer te receber. Muito obrigado. O prazer é nosso poder ter essa oportunidade de divulgar o evento, né? Ok, muito obrigado. E essa foi a coordenadora de vôlei da Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo, Marcela Clay Sigmund.